Esse é Jean Baptiste Debré. Suas pinturas são muito importantes para o Brasil. Elas fornecem um registro visual da vida no Brasil no início do século XIX, um período de grandes mudanças sociais e políticas. Ele retratou uma ampla gama de temas, incluindo a vida cotidiana da população, as cerimônias oficiais, as paisagens naturais e a vida selvagem. Suas pinturas são um documento importante da cultura brasileira. Elas mostram a diversidade da sociedade brasileira, incluindo as diferentes raças, classes sociais e culturas. Debré também retratou a cultura popular brasileira, como o carnaval, as danças folclóricas e as religiões afro-brasileiras. Suas pinturas são um legado importante para o Brasil. Elas ajudam a contar a história do país e a preservar sua cultura e arte.